Hora de devolver os peixinhos. Deixa a mamãe filmar. Ah! Escapou. Ai! Vira o balde. Leva lá pro meio. Ah! Aqui peguei um. Leva lá. Ah, fez casca. Olha, uma espadinha. Vai, devolve ele. Leva lá o peixinho. Devolve, Mumu. Ei, joga ele. Vai embora. Vai, Pedro. Vira o balde. Vem. Não, lá na onda. Thank you.